Já a audição dos tubarões varia de espécie para espécie, mas em geral é altamente sensível a baixas frequências, ou seja, sons graves e profundos, que lhes permite detectar vibrações provocadas pelos movimentos de presas potenciais. Além disso, eles possuem a linha lateral, um sistema de sensores distribuídos ao longo do corpo que percebe mudanças na pressão da água e nas correntes marítimas próximas. Essa adaptação possibilita detectar desde movimentos sutis de cardumes até pequenas variações no ambiente aquático, aumentando sua eficiência na caça, navegação e detecção de obstáculos mesmo em águas turvas e escuras.